Por que a empunhadura é vazia? Boa pergunta. Neste rifle específico, a empunhadura é vazia. Se eu destravar isso, tiro. Como pode ver, essa empunhadura é vazia. É vazia para permitir que você guarde baterias extras para o visor, protetor de ouvido ou até munições dentro da empunhadura. Quer dizer, se você realmente quisesse, poderia colocar lanches como Skittles ou qualquer coisa que seja pequena o suficiente para caber dentro desta empunhadura. E então, quando terminar de colocar seus lanches lá dentro, coloque a tampa de volta, encaixe-a e você está pronto para ir. Nem todas as empunhaduras têm tampa, como visto nesta cicatriz. Esta empunhadura também é vazia, mas sem tampa. Então, minha pergunta é: o que você guardaria dentro da sua empunhadura se ela fosse vazia? Comente abaixo.